Marcelo Coelho do CDI. Boa noite. Bom, é um prazer enorme estar aqui. E meu nome é Marcelo Fukayama, sou do CDI, que é uma organização social que há 15 anos transforma vidas através da tecnologia. Vou falar hoje à noite sobre nossa iniciativa para a Lan House, que é o CDI Lan. E, bom, a gente tem acompanhado muito perto esse fenômeno que são as Lan Houses nos últimos anos. E, bom, hoje a gente estima que existam 100 mil Lan Houses no Brasil. 45% do acesso à internet no Brasil hoje acontece em Lan Houses, isso a nível nacional. Em regiões como Norte e Nordeste, esse acesso chega até 70%. Tem muitas cidades no interior do Pará que esse acesso é até 85%. Então, o impacto social em termos de acesso é muito grande. Além disso, a Lan House também é um acesso importante, principalmente para classes sociais em comunidades de baixa renda. Então, classe C, D e E, principalmente, é o que representam predominantemente o público da Lan House. Classes como C, D, aliás, classe D e E representam até 70% do público de uma Lan House. Ou seja, hoje é o principal canal de acesso à internet para comunidades de baixa renda. Lan House geralmente é construída, é criada e gerenciada por microempreendedores comunitários. Então são líderes nas comunidades, são referências onde eles atuam. E fazendo um raio-x sobre raio-x das Lan Houses hoje no Brasil, a gente entende que é um mercado hoje que tem dificuldade de sustentabilidade, um mercado que tem problemas de gestão, uma gestão ineficiente, ineficaz, tem problemas de taxa de ocupação. Hoje a taxa de ocupação está caindo por causa do aumento do computador em casa, a banda larga também, o alto índice de informalidade e também uma questão muito importante que a gente sempre destaca é que a Lan House hoje ela é subexplorada. Então hoje se você vai numa Lan House, principalmente em comunidades de baixa renda, o acesso à internet ainda é bastante predominante. Então como é que isso nos traz uma reflexão muito interessante de como é que a gente transforma esses espaços em um espaço de educação, de informação, de entretenimento, de cultura. Hoje no Brasil tem 2.500 livrarias, 2.000 salas de cinema. A Lan House, principalmente em regiões norte e nordeste, é o cinema da base da pirâmide, é a ponte de cultura da base da pirâmide. Então, com base nessa reflexão, nós lançamos há um ano, junto com a Gina Casé, que foi embaixadora da nossa campanha, uma campanha de código de conduta. Hoje nós temos 2.580 Lan Houses que se afiliaram ao CDI Lan e aceitam e aplicam esse código de conduta com um conjunto de 10 itens que as Lan Houses, a gente alinha com a nossa base, promove e aplica boas práticas. Isso é um diferencial grande porque a base do CDI Lan, pode-se dizer então que a partir desse momento é uma base diferenciada. Só que, como negócio social, hoje nós temos dois focos. Foco de microfinanças e foco de educação. Só que o código de conduta ainda é muito pouco para a gente poder estabelecer essa relação formal com essas Lan Houses. Então, recentemente, há cerca de 3 semanas, nós criamos o CDI Lan Multinegócios, em que as Lan Houses, para fazerem parte disso, elas têm alguns critérios a serem estabelecidos. Então, a Lan House, ela tem que assinar um termo de adesão, ela tem que ser uma Lan House formalizada, tem que ter CNPJ, ela tem que, enfim, cumprir esses critérios para que a gente crie uma nova forma de se relacionar com essas Lan Houses, além do código de conduta. Hoje nós temos 40 Lan Houses já que fazem parte desse grupo, a nossa meta é chegar aí pelo menos a 400 Lan Houses até o final do ano. Então, como com esses focos de educação e microfinanças, as nossas ações é justamente para usar essas Lan Houses como centro de distribuição desses produtos e serviços sociais na base da pirâmide. Então, recentemente, cerca de 2 semanas, nós começamos a distribuição de um curso preparatório para Enem. E também a concessão de crédito consignado para aposentado e pensionista do INSS. Então, para a gente tem sido uma iniciativa bem importante. Do ponto de vista de remuneração, o CDI Lan é remunerado com base na comissão, no comissionamento e na margem sobre todas as vendas realizadas nesse canal. Então, para as Lan Houses que não são formalizadas e não conseguem aplicar para esses critérios, hoje nós temos uma iniciativa junto ao SEBRAE, que é o projeto SEBRAE CDI, uma iniciativa da ONG CDI com o SEBRAE, em que a Lan House, através da freelance SEBRAE, pode se tornar um ponto de acesso ao SEBRAE e fazer todos esses cursos de capacitação, informalização e empreendedorismo ou como empreendedor individual. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e sou muito feliz aqui em poder compartilhar com vocês nesse pitch as nossas conquistas. Muito obrigado. Pode começar. Eu tenho uma pergunta. Você fala de um código de conduta, eventualmente você não vai conseguir entrar em
que seria esse código, não sei quão extenso ele é. Ele é muito diferente dos critérios para fazer parte do grupo? Não. Na verdade, desculpa, eu não sei se posso responder. Posso? Ele pode responder ou só posso fazer comentário? Só posso responder. Ah, tá, desculpa então. Mas a gente tem a noite toda aí, cara. Você podia fazer perguntas. Então eu vou formular. Achei super interessante a iniciativa. Ficaram algumas dúvidas, como por exemplo, qual é o paralelo entre esse código de conduta e os critérios para você fazer parte de um grupo, desse grupo de lan houses. Eu gostaria de, também não ficou claro se as lan houses conversam entre si, de forma a você criar uma rede entre elas e fortalecer a base da pirâmide. E quantas pessoas são impactadas por isso de fato, ou seja, quantas pessoas vão lá e se matriculam para fazer os cursos, e que tipo de impacto social, não sei se vocês têm indicadores para medir o tipo de impacto social que isso vai ter nas comunidades onde essas pessoas moram lá na frente. Ficou esses comentários da minha parte. Obrigado. Apresentação muito boa. Me ficou uma dúvida: o que você quer, no final de contas? Você quer pitch what? Né? Eu entendi a proposta, eu acho legal, mas me ficou um pouco no ar. Pitch what? Eu gostei do conceito, acho bacana, mas não entendi muito bem o que vocês estão precisando. Do ponto de vista do negócio em si, uma provocaçãozinha, será que não era o caso de tentar não ir sempre para o caminho brasileiro de formalizar as coisas e sim incentivar mais a iniciativa e deixar para o governo cuidar desse papel de formalizar e a gente traz muitas vezes isso para o lado das entidades sem fins lucrativos, que eu acho que é ótimo e nobre, mas muitas vezes com isso a gente deixa o governo solto para continuar não fazendo nada. Eu acho que se você incentivasse o empreendedorismo mais do que formalidade, mais do que essas coisas, eu acho que e pressionasse o governo para que ele trabalhasse na parte dele, a gente teria um impacto talvez maior. Já que 100 mil lan houses, você diz que a maior parte dele é para empreendedores, pequenos microempreendedores comunitários. Faltam 2 minutos. Você tem uma oportunidade fantástica de incentivar esses caras a surgirem mais 100 mil empreendedores de lan house ou de outras coisas. Obrigado. Para mim, achei a apresentação muito boa, a oportunidade e o mercado, a gente colocou de forma bastante clara. Para mim, o ponto que não ficou tão claro foi a parte da solução, questão de proposta de valor, diferencial vantagem competitiva e a questão de viabilidade financeira. A gente poderia explorar um pouco melhor a parte de produtos, né? Quais são os produtos, né? A gente ficou pouco tempo para essa parte específica dos produtos por fora. Está claro que é uma plataforma, essa rede, para desenvolver inúmeros negócios, oferecer muitos produtos e serviços. A gente poderia aprofundar mais nesse ponto, mas gostei muito. Eu concordo com o que eles disseram, eu diria a mesma coisa e a apresentação foi boa mesmo. E, no entanto, ficou bem abstrato, a gente entendeu o mercado no qual você vai atuar, mas não tem aquela cenourinha do tipo, eu vou vender isso a essa margem, eu posso ganhar X, por exemplo. E uma outra coisa que eu senti falta é quem vai fazer isso, porque é uma coisa gigantesca, você está trabalhando aqui com uma coisa que a capacidade de execução tem que ser enorme, e eu acho que mais importante do que mostrar que está bem planejado é mostrar que a capacidade de execução disso que está planejado existe no mínimo tão bem quanto o planejamento. Obrigado. Mais 30 segundos se você quiser complementar. Então aproveito para dizer que a apresentação foi muito Posso falar nesses 10 segundos? Bom, temos respostas para tudo.